Lote 11. Lote 11 para quem revisou. Lote 11 para quem revisou na geração 2011. É Diego Calegari vendendo. Olha só, ela é tomada. Ela já iniciou em laço. Já laçou? 45 dias de doma. E já está laçando. Lote 11 para quem revisou. Quantos reais eu tenho? Quanto eu vendo? Quanto eu inicio? Quanto eu trabalho? Olha só, é desenhado, hein? É desenhado, vai a Marília, a pelagem dela. Ela é fêmea, ela é geração 2011, ela é domada, ela já corre o boi. 300 reais, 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 300 reais,
310, é barata, vai, é domada, ela já correu o boi 20, 330, os amigos que estão ligados no canal aí, ó, TV Tradição, nós estamos ao vivo pro mundo, 330, que é o lance, 330, é teu, esperando, 340, ela é domada, ela é iniciada no laço, ela é pronta, ela é preparada, tá aqui o domador dela, tá aqui o caminhoneiro, ele conhece, 340, é pegar e sair laçando essa vai é 50, caiu a realidade, 350, alô Santa Bárbara, olha a vai aí, ó, 350, voltei, 350, 60, 360, agora que começou a cair a ficha, agora que começou a cair a ficha da vaia, tá longe do seu real valor, 360, e eu vou entregar em 360, senão a mais, parou? 370, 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 e agora vai, em 370 de parcela, 80, 90, 400, eu tenho 400, é desenhada a baia aí, é desenhada a baia para quem ficou até o final, não vai se arrepender, 400, quem quer ela tem que lançar, 400, e eu vou entregar em 400, a baia domada, pronta, já passando em 400 e parcela, senão a mais, parou, última chance, e eu vou vender 400, senão a mais, agradeço a todos os lances, mas eu entrego em 400 e parcela, entendi, 400 e parcela. Quem comprou? Alexandre Mota, parabéns, grande compra, Santa Maria!